Pela oitava vez, a ONG Amparo Animal realiza aqui no Feirão do Produtor a doação de cães e gatos. Eu vou conversar agora com a doutora Rosana, um momento muito importante então, para as pessoas que estão em casa e que têm o desejo de adotar os cães ou gatos, esse é o momento. Né? É verdade. Eu quero adverti-los de que todos os animais, a maioria que são castrados, que não forem castrados, o adotante tem direito, eu vou castrar gratuitamente, tá? A ONG vai castrar. Então, assim, para a gente evitar a proliferação indesejada, tá? Então, quem quiser, sempre tem animais, procura a ONG Amparo Animal, que a gente sempre tem animal para doar. E a gente percebe a quantidade de pessoas aqui que vêm em busca, né? Você viu que beleza? Ai, que beleza. Eu fico feliz que as pessoas gostam de animais. Agora, é importante saber, não acumulem animais, tá? Amar não é acumular. Amar é ter no máximo 2 animais, para poder cuidar com responsabilidade. Agora, essas ações que a ONG tem realizado é devido à quantidade de cães que vocês têm capturado? É verdade. A gente tem capturado na rua animais atropelados, animais doentes e estão vindo agora os cães do Centro de Zoonoses. Nós pegamos todos os cães do Centro de Zoonoses, os gatos também, castrei todos os gatos, as gatas e estão vindo também para cá. Então vão ser em média 40, 50 animais aqui hoje. Tá certo. Ali nós temos também cães, gatos de raças. Muita gente aqui comparecendo para poder acompanhar essa doação, acompanhar mais esta ação aqui da ONG Amparo Animal. E eu vou conversar agora também com a empresária Luciene. Conta pra gente, você que veio aqui acompanhar essa ação da ONG, você tem um desejo de adotar algum cãozinho? Sim, eu já tenho uma, ela tá muito tristinha, que era uma companheira, né? Porque a gente gosta de companhia, então os bichinhos também. Mas às vezes dá dó, né, da gente ver, tem tanta gente que tem tanto amor pelos bichos e tem gente que não tem, né? E uma coisa que eu sempre falo, quando Deus fez a Arca de Noé, quem foi primeiro foi os bichos. Né? Foi o Noé com a família, mas 99% era bicho. Então a gente tem que gostar deles, eles têm coração, têm pulmão igual a gente. Então não achei ainda não, mas estou procurando aqui ainda. Tá certo. Essa mocinha aqui também veio acompanhando ela aqui, a Luciene. Você tem interesse de levar qual animalzinho? Eu tenho uma cachorrinha, mas eu quero outra. A gente fica brincando lá com ela, mas vai ser bem mais legal. Você gosta de bichos? Eu gosto, bastante. Certo, olha, é a ONG Amparo Animal realizando mais esta ação em favor dos animais da cidade. E lembrando que são mais de 50 animais que serão doados aqui no Feirão do Produtor. Com imagens de Sandro Brito, Hélia Araújo para o jornalismo da Rede TV.